Domingou por aqui, fazendo um bolinho de flocão de milho com coco. E também fazendo uns bolinhos de chuva, gente. Ai, que delícia. Fazer preparando aqui, ó. Bolinho de chuva. Bem sequinho. Fazendo aqui um cafezinho da tarde. Meu irmão daqui a pouco tá vindo. Aí vai tomar um cafezinho da tarde com a gente. Bom, gente, mais tarde por aqui. Minha irmã já foi embora. Aí eu vou mostrar umas comprinhas que a gente fez, tá? É, pra semana mesmo, tá? Aí peguei presunto, ó, apresentado. Peguei 300 gramas por aí. Deu 7 e pouquinho. Peguei mussarela também. 300 gramas deu 16,27. Aí peguei um quilo de salsicha, ó. Perdigão deu 14,73. E peguei linguiça de pernil, gente. Que aqui eles gostam bastante. Aí peguei meus sucrilos. Que eu amo tomar de manhã, à tarde, à noite. Gosto muito de comer e tava na. E contém dois dentro, né? Tava muito bom o valor, por isso que eu peguei. Aí também peguei 1 quilo de pastéis. Vou fazer pastezinhos. E também danoninho, gente. Que não pode faltar, né? Peguei vários suquinhos. Né, que eles gostam de estar tomando aqui. E peguei também sabão. Sabão, peguei isso, estava na promoção lá. E peguei o Surf, que é com limão e bicarbonato, que eu gosto de fazer a minha misturinha. Sempre compro dois de marcas diferentes, né? Que eu gosto de fazer a misturinha e rende também muito bom. E esse Baby Soft também, que é muito cheiroso. Peguei uma água sanitária. A minha tava quase no finalzinho. Marido pegou esse gel pra ele e o Frank usar, né? Para os dois usarem. Peguei o leite, que tava na promoção também. Tava 4, 4,94, uma coisa assim, né? Tava bem baratinho também. Peguei aqui o achocolatado do Franklin, que ele não fica, né? Esse é o achocolatado dele. Então, foi só essas coisinhas da semana, tá? Porque tava na. Eu tava precisando aqui, que a gente tava precisando, aí eu peguei apenas isso, tá? E como sempre, dá bem carinho, né, gente? Não tem como fugir, os valores tá bem alto, né? Deu 203, ó. Não sei se dá pra vocês verem, deu 200 e pouquinho, né? Só essas coisinhas, gente. Surreal como tá caro as coisas hoje em dia, né? A gente vai e não sai de lá sem deixar 100, 200, 300, né? E tem também, gente, esse de feirinha aqui, ó. Que eu não mostrei pra vocês, estava dentro do carro, esqueci, ó. Compramos, tava na promoção, passamos ali e já pegamos, ó. Deixa eu mostrar aqui. Bananas. Tava na promoção hoje. Tava por R$ 3,79, ó. Tava na promoção, né, Nica? Eu peguei aqui uma bolachinha pro Franklin. Cuscuz. E leite. Peguei um desse aqui, de 200 gramas mesmo. Não fico sem leite, amo tomar leite em pó. E também peguei batata, que tava na promoção também. Tava, ó, R$ 3,89. Tá bem na promoção também. E cebola, gente. Ó, baratinha. Deu R$ 2,91. Tá? Essas coisinhas. Tinha esquecido de estar mostrando também. Aí deu uns 33. R$ 33. Deu essas coisinhas, tá? Fora aquele que eu já mostrei. Ah, isso mesmo, ó. 33,51. Meu biscoito. Isso mesmo, ó. 33,51. Só esses aqui, ó. Boa tarde, gente. Segundou por aqui. Já é tarde, tá? Pós-almoço por aqui.
Eu vou estar fazendo um pastéis, né? Vou estar fazendo pastéisinho aqui. Para eu e o Frank tomar cafezinho da tarde. Só tá eu e o Frank, ele não teve aula, né? Não teve aula. Então eu vou fazer um pastel aqui pra gente tomar um cafezinho da tarde e vim compartilhar com vocês, tá? Esse vídeo vai ser antes, né, da organização da casa. Vocês vão ver que eu tô com a mesma roupa que eu já gravei outro vídeo para vocês. Tá bom? Mas vai sair depois desse, tá? Então, vocês vão ver que eu tô com a mesma roupa, tá bom? E espero muito que vocês gostem, tá? Mostrei para vocês as feirinhas que fizemos ontem, né? Ontem à noite, minha irmã veio, tomamos um cafezinho, né? Lanchamos. Só não gravei para vocês, né? Que eles não gostam muito de aparecer, né? Então, por isso que eu não gravei para vocês, tá? Então, domingão, a gente tava todo mundo reunido aqui, o genro também tava aqui, né? Então, tomamos aquele cafezinho com bolinho de chuva, com pão, com bolinho, né? Foi muito bom. Aí, hoje, já vim compartilhar com vocês, né? Compartilhei as comprinhas da semana. Vou compartilhar com vocês aqui, fazendo pastelzinho. Pra eu e o Frank tomar um cafezinho, né? No caso, a gente vai tomar um suquinho. Suquinho de laranja com pastelzinho, né? E é isso, gente. Espero muito que vocês gostem, tá? Se é novo, novo por aqui, seja muito bem-vindo. Deixa o like, deixa seu comentário, que é muito importante, ajuda muito o canal. Compartilha também, gente, com amigos, familiares, tá bom? E é isso, gente. Eu já gravei para vocês vídeos de organização da casa, limpeza, tá? E vai sair depois desse vídeo, tá bom? E é isso, gente. Eu vou deixar rolando aí, fazendo os passeiozinhos. Chamei o Franklin para estar tá me ajudando aqui, tá bom? E o passeiozinho vai ser de presunto, presuntado e queijo, mussarela, né? Que a gente sempre faço ou só de queijo, ou presunto queijo, que eles gostam, né? Que mais a gente gosta aqui. Então, eu vou deixar compartilhando aí com vocês, tá bom? Pair of jeans, a shirt or two. We didn't pack as if we weren't going back. It doesn't matter if it's true. I've got a feeling love will give us what we lack. The world is waiting up. The world is waiting half a step beyond our door. Yeah. And if it's not enough, I wanna see the stuff the world has got in store. I wanna take it all in, I'm falling. The cityscape by night, wanna catch in my photos. Where you go, every corner twice as bright. They'll be my treasures forever. When I can't hold you tight, I'll see the Stockholm lights. The Stockholm lights, the Stockholm lights. Feels a year away, like the seconds, the beginning and the end. But if in time it's yesterday, your picture's gonna bring it home to me again. The world is waiting up. The world is waiting half a step beyond our door. And if it's not enough, see the stuff the world has got in store. I wanna take it all in, I'm falling. The cityscape by night, wanna catch in my photos. Where you go, every corner twice as bright. They'll be my treasures forever. When I can't hold you tight, I'll see the Stockholm lights. The Stockholm lights, the Stockholm lights. The Stockholm lights, the Stockholm lights.
I can be close to you. It's really simple if you look at it that way. Time that we get by with money we don't know. Pockets empty but ours are full anyway. Hey, playing like children and love like R&J. You were too good for me, but I wanted you anyway. I always loved you over my head, even when you lived alone to make your parents mad. Say goodbye to your old life, turn the page, fall on my bed. I don't care if loving you over my head. Smells like cigarettes. It's lonely in here since you left your things to remind me that you disappeared. Made it clear I should leave you behind me. You know I tried to give you space. Told me I'm still in the way. Even though I'm trying to let you go, you're still too close. It smells like cigarettes and perfume. I still see your silhouette in my room. Everywhere I go now. Bom, pastéis feitos, ó. Deu 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 pastéis. A massa de 1 quilo. É, depende do tamanho que faz, eu fiz maiorzinho. Então, deu esse tanto de pastéis. Foi presunto e presuntado e mussarela. Aí eu vou colocar tudo aqui. Deixa eu colocar assim mais clarinho, tá meio escuro. Aí depois eu ponho num refratário e ponho no freezer. Eu já coloco no freezer e congelo. Aí depois eu vou fritando, vai descongelando, vou fritando aos poucos.
bastante pastéis, ó. Bastante. Prontinho, pastéisinhos fritos, ó. Já fritei, tem um suquinho aqui, ketchup. E agora, vem, Franklin, comer? Eu e o Franklin, agora a gente vai comer um pastelzinho com um suco. Bom, gente, vindo finalizar mais esse vídeo. Espero que vocês tenham gostado, tá? Eu não gravei tudo domingo, né? Como eles, minha irmã, meu cunhado, meu genro, tava tudo aí, né? Eles não gostam muito de aparecer, tem vergonha, né? Então, só gravei um pouquinho pra vocês, só o que eu tava fazendo mesmo, pra gente tomar um cafezinho da tarde, tá? Aí ficamos, né? Curtimos uma tarde aí, eles foram embora. Aí fui no mercado, como mostrei pra você, umas coisinhas que a gente comprou, que a gente tá comprando assim toda semana, tá? A gente tá preferindo comprar as coisas assim toda semana, né? Pra pegando, a gente tá pegando as promoções da semana, então a gente tá comprando as coisinhas durante a semana, tá? Aí depois eu não gravei mais nada pra vocês, só foram as comprinhas mesmo, como vocês viram, tá? Agora, hoje já é segunda-feira, como vocês viram, segundou, né? Aí já fiz um vídeo pra vocês de limpeza e organização, tá? Vai sair depois desse vídeo. Vou tacar com a mesma roupinha, tá bom? E gravei pra vocês o pastelzinho, né? Depois, agora já é tardezinha, né? Fiz um cafezinho da tarde aqui com o Frank, que ele não teve aula, então a gente fez um cafezinho aqui, tá? E vim compartilhar com vocês, tá bom? Espero muito que vocês tenham gostado, deixa o like, deixa esse comentário. Se você é novo ou nova por aqui, seja muito bem-vindo, muito bem-vinda. Compartilha, tá? Pra gente chegar, a gente tá chegando já aos 2K, tá bom? Compartilha e vem fazer parte do nosso cantinho, tá? Então é isso, gente. Obrigada pela companhia de vocês e até o próximo vídeo.